Sou Mário Faria, venho de Vila Nova do Famalicão, estou na empresa há cerca de 9 meses, estou no departamento de energias renováveis, na Bundel. O que me levou a inscrever no evento, basicamente foi à procura do desafio, tentar procurar oportunidades, experiências, trocar conhecimento com outras pessoas e tudo mais. O adjetivo que caracteriza a Casais, para mim, é a oportunidade, porque depois de estar inscrito no evento, uma pessoa, mesmo na minha altura, isto por experiência própria, não tinha grande experiência profissional nem nada, mesmo assim deram a oportunidade e mesmo uma pessoa depois de estar cá dentro sente que as oportunidades vão surgindo. Participa no Meet and Greet.